Pessoal, beleza? Estamos aqui hoje para mais uma dica para vocês. Estamos aqui com o New Civic na oficina. O que está acontecendo com esse carro? Quando a gente pisa no freio, ele dá um barulho na traseira. Dá um barulho forte, como se fosse uma vibração, né, na traseira. É uma coisa que incomoda bastante. Aí o cliente trouxe pra gente dar uma olhada, a gente deu uma olhada na suspensão, não encontramos nada de errado. Questão de bucha, dessas coisas assim, fomos medir o empenho do disco de freio dele. Vamos dar uma olhadinha lá. Aí pessoal, tá aqui ó, o relógio, a base magnética presa aqui, no amortecedor. O relógio comparador já tá aqui, tá zerado. Aí pessoal. Então pessoal, o problema desse carro aí tá sendo empeno no disco de freio traseiro. Fica a dica, se vocês pegarem algum problema desse aí, para quem não, de repente não tiver aí, vai ver em casa, não tiver aí o relógio comparador, tira, leva numa retífica ou leva num torno, pede para medir o empeno e, se necessário, substituir o disco. Beleza? Forte abraço para todos aí. Aí pessoal, mostrar para vocês aí o resultado final. Nesse caso aqui em particular, parte do empeno estava no disco, parte do empeno estava no cubo. Então a gente precisou trocar o cubo de roda também. A gente botou o disco novo, fizemos a medida, o empeno reduziu a metade. Aí tiramos o disco, fomos medir o cubo também tinha aí quase a metade do empeno que estava dando no conjunto todo. Aí agora com cubo de roda novo e disco novo, você pode ver aí uma diferença mínima aí que é dentro do tolerável. Tá certo, pessoal? Então, fica aí mais essa dica. Se tiver tendo problema aí, na dúvida, tira o conjunto. Se não tiver o relógio comparador e base magnética, leva numa retífica, num torno, né, numa tornearia, que eles têm lá condição de, normalmente eles têm condição de fazer essas medidas. Tá beleza? Obrigado aí por todos que estiveram com a gente até agora aí no vídeo. Puder compartilhar aí, puder deixar o like aí para ajudar a gente aí, se inscrever para ajudar o canal a crescer, tá beleza? Espero ter ajudado vocês aí. Forte abraço.